Olá pessoal, como vocês estão? Eu espero que todos vocês estejam bem. E no vlog de hoje eu vou mostrar um pouco do meu dia a dia, do meu trabalho. Eu espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. E se você gosta do meu canal, do tipo de conteúdo que eu trago aqui, tutoriais, dicas para designer de estampas e um pouco da minha rotina, do meu dia a dia, já deixa o seu like e se inscreve no canal para você receber mais conteúdos como esse. Então vamos começar o nosso vlog de hoje. E para começar o dia, eu já estou conferindo algumas estampas que eu desenvolvi recentemente. São estampas para moda feminina, então eu tô dando uma checada para ver se não tem nenhum erro no rapport, para ver se não tem nenhum defeitinho. O rapport, ele seria a repetição perfeita do desenho, que ela se repete perfeitamente em todos os lados. Sem erro, sem nada. Então eu tô fazendo basicamente isso. Eu estou conferindo a estampa. O rapport ele já está feito, eu já fiz o rapport, já tá tudo bonitinho, mas eu só tô conferindo para ver se tá tudo certo, se tá tudo ok. Então eu gravei algumas estampas que eu conferi hoje para vocês. E agora eu vou mostrar algumas pinturas recentes que eu fiz esses dias. Eu tô muito focada em trazer conteúdos para vocês de tutoriais em aquarela. E se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa aí nos comentários o tutorial que vocês mais gostaram, ou se vocês querem ver algum outro tipo de tutorial aqui no canal. É uma coisa que eu gosto muito de trazer e eu espero que vocês gostem também. E por eu gostar muito de pintar flores, então eu sempre acabo trazendo mais flores, mais essa aquarela botânica para vocês. Que eu acredito que seja mais o meu forte, então é uma coisa que eu gosto muito de fazer, de pintar com aquarela, pintar flores, folhagens, vasinhos com plantas também. Essa pintura eu fiz um tempo atrás, de uns cactos com esse fundo em aquarela na cor rosa. Eu estou pensando em preparar um tutorial parecido com esse para trazer para vocês também. E esse aqui é uma pintura em coqueiro que eu já disponibilizei aqui no canal, um vídeo curtinho do processo de pintura desse coqueiro. E esse vasinho eu pintei já faz um tempo, eu estou editando, mas eu vou trazer para vocês também. E se eu não trazer, se vocês tiverem interesse, deixem aqui nos comentários, me cobrem se vocês querem esse tutorial. E tem essas outras plantinhas também que eu fiz. Essa daqui que é uma flor mais exótica. E essas duas flores é um tutorial bem antigo que eu trouxe aqui no canal para vocês um tempinho atrás. E eu guardo porque eu gostei bastante. E esse floral é um floral que eu pintei com café. Eu tinha feito um tempo atrás um vídeo aqui para vocês de pintura de café. Eu pretendo talvez trazer alguma coisa relacionada a isso, porque eu testei e eu gostei muito desse floral. Inclusive esse floral de café, eu cheguei a vender uma estampa com esse floral de tão certo que deu. E esse floral é um floral azul, que já tem tutorial aqui no canal também, que eu trouxe para vocês recentemente. Eu vou deixar aqui nos cards para vocês. E muitas pinturas que eu faço, algumas eu gosto bastante, outras eu não gosto tanto, mas na maioria eu acabo desenvolvendo alguma estampa, algum trabalho relacionado a essa pintura. E se vocês quiserem também, eu posso trazer algum vídeo de algum tutorial eu mostrando passo a passo da pintura e depois desenvolvendo uma estampa com o tutorial que eu posso trazer para vocês aqui no canal. Então é uma ideia também, muitas ideias, né? Mas é uma correria bem grande para mim dar conta de tudo, das estampas, das pinturas, dos tutoriais do canal. Mas eu tô tentando focar bastante em trazer conteúdo para vocês sempre e manter uma boa frequência. E esse cacto também, eu já disponibilizei o tutorial passo a passo desse cacto para vocês. Ficou um vídeo bem legal, bem interessante também. Se vocês não viram,
dá uma olhadinha porque ficou muito bom. E esses dois que foi o último tutorial que eu disponibilizei aqui no canal, é o último vídeo passo a passo dessas duas flores, com apenas uma cor só em aquarela, que eu utilizei o preto. E agora eu vou preparar o almoço, a pausa do almoço, depois dessa parte da manhã, do meu período do trabalho. Então eu vou cortar 2 dentes de alho e 2 tomates e eu vou preparar um almoço bem simples, bem rápido para hoje. Eu vou picar bem o alho e eu também vou cortar em pedacinhos o tomate também. Eu tenho só 2 tomates na geladeira, então eu vou usar só esses 2 tomatinhos. E eu vou cortar algumas azeitonas também. Eu vou fazer um macarrão, bem simples, com tomate, com azeitona, com atum também. Em outra panela eu já coloquei o macarrão para cozinhar. E nessa aqui eu vou fritar o alho, depois eu vou acrescentar o tomate, a azeitona e o atum. Então eu vou preparar um molho nessa panela. Agora eu vou acrescentar o atum, eu vou usar uma lata de atum. E aí eu vou misturar bem e vou adicionar alguns temperinhos. Eu vou usar um pouco de sal, vou colocar um pouquinho de pimenta do reino também. E na geladeira eu tinha um molho, tipo um molho já meio que pronto, meio apimentado. E eu coloquei uma colher. Eu acredito que vai ficar bom, então eu tô misturando tudo agora. E o macarrão já cozinhou bem, já chegou no ponto, e agora eu vou misturar com o nosso molho, com atum e tudo mais. Eu tenho um pouco de cebolinha, então vou acrescentar um pouquinho também. E ficou assim o meu almoço bem simples de hoje. Eu gravei essa semana algumas flores para vocês também, que eu encontrei recentemente na rua. Como eu já falei aqui no canal, eu tenho um hábito de sempre admirar as flores. A gente tá por aqui na primavera, então eu gosto de tirar algumas fotos, de fazer alguns takes.
E tem o meu acervo pessoal de fotografias, que são como uma base até de inspiração também. E agora eu vou fazer uma pintura bem rápida, com o guache da IMI. E só para eu não perder a prática mesmo de mexer com guache, então eu sempre tento pegar e como eu gosto de muitas técnicas de pintura, então eu sempre tenho que pintar um pouquinho com uma, um pouquinho com a outra, para mim não perder a prática, né? A prática de mexer com essas técnicas. Então eu tô usando o guache para fazer algumas frutinhas e depois eu vou decidir o que eu vou fazer com essas frutas. Talvez eu faça alguma estampa com elas, mas aí depois eu vou decidir o que eu vou fazer com essa pintura. Então eu deixei aqui um pouco do processo para vocês. Eu espero que vocês gostem. E agora para o limão siciliano eu vou fazer a parte das folhas, então eu já fiz meio que o caulezinho e eu tô fazendo as folhinhas. Vou pintar um tomate também. Eu vou usar o mesmo vermelho do morango e eu vou usar um vermelho mais escuro, mais para um magenta, para fazer um pouco a sombra desse tomate. Então eu estou misturando as duas cores e eu estou acrescentando um pouquinho de água porque estava bem dura a minha guache. Então eu diluí um pouquinho essa tinta para ficar mais fácil para colorir. E agora eu vou fazer duas bananas e eu vou fazer elas juntas. Então elas duas estão do mesmo lado, na mesma direção. E eu tô acrescentando um tom de ocre para fazer a sombra. E eu vou usar o pincel depois para misturar essas duas cores e ficar esse efeito mais interessante. E agora eu vou usar o mesmo verde para fazer essa partezinha do nosso tomate. E voltando pro morango, eu decidi fazer essa parte de uma sombra assim, mais abstrata. Eu decidi usar outro tom porque eu não gostei dessa combinação. Eu tentei fazer uma mistura de cores, essa brincadeira de cores com laranja e o vermelho, mas eu não gostei muito não. Então eu passei por cima sem problema nenhum, com esse vermelho mais claro, quer dizer, mais escuro. E agora eu tô usando o mesmo tom de vermelho para fazer as sementinhas do nosso morango. E depois eu vou utilizar um branco para acrescentar nessas sementinhas. Então vai ficar meio que a mistura entre essas duas cores.
Pro vlog não ficar tão comprido, eu não gravei a finalização da banana, eu tô acrescentando os últimos detalhes agora no morango, e a pintura ficou desse jeito, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje, do processo de pintura em guache, algumas coisas do meu dia a dia, e se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal e deixe o seu like pra acompanhar. E eu vejo vocês no próximo vlog. Tchau!